Bom, como ele já disse, meu nome é Fernando, ele é o Bruno. A gente está aqui para falar um pouco sobre a nossa plataforma, como foi os nossos desafios, os problemas que a gente encontrou e quais soluções a gente usou para essa. Bom, alguém aqui não conhece o LX? Para quem não conhece, o OLX é um classificado online que tem site, aplicativo e um mobile site. A gente faz parte de um grupo de duas empresas muito grandes, multinacionais, chamadas Chipset e Nasdaq. Quando o OLX começou no Brasil, lá para 2010, 2011, nós tínhamos 3 milhões de page views, 150 mil usuários ativos por dia, 5 desenvolvedores e 450 mil anúncios ativos. Depois de 7 anos, hoje em dia, nós temos 360 milhões de page views, 7 milhões de usuários ativos por dia e 100 desenvolvedores, mais ou menos, e 8 milhões de anúncios ativos no banco. Nós somos o aplicativo brasileiro mais baixado, tanto para iOS quanto para Android, a gente tem tantos anúncios sendo vendidos a todo momento que, por exemplo, para carros, 20% dos carros usados vendidos no Brasil são vendidos através do LX. Como vocês podem ter reparado, hoje em dia, a quantidade de usuários ativos por dia é mais do que o dobro da quantidade de page views que a gente tinha em 2011. Foi um crescimento que a gente, de fato, queria, mas não esperava que ia ser tão grande, tão rápido. Foi um crescimento de 12 mil por cento em 7 anos. E dobrando, quase dobrando a cada ano. Bom, mas a gente não foi só esse crescimento que a gente fez, a gente também cresceu muito em quantidade de features. A gente desenvolveu várias features, tipo a conta de usuários, lojas, galeria, várias features novas, que fez com que a quantidade de usuários fosse ainda cada vez maior. Então a gente começou a ter problema de escala. Um dos nossos problemas de escala é justamente esse. O jingle começou a não escalar. Alguém aqui lembra que em 2013 a gente tinha um jingle a cada 1 minuto, quatro coisas vendem. Alguém lembra disso? Então, hoje a gente vende um pouquinho mais de coisas por minuto do que quatro. Mas acaba ficando a cada 1 minuto 54,38 coisas vendem, fica meio esquisito. Então, esse é um dos nossos primeiros problemas de escala, digamos assim. E tudo isso, todo esse crescimento foi feito em cima de uma plataforma que foi feita na Suécia, um país que tem 7 milhões de 9 milhões de habitantes, e a gente tem hoje 7 milhões de usuários ativos por dia, ou seja, praticamente do tamanho da Suécia. Quantidade de usuários muito próxima à quantidade de habitantes da Suécia. Então, foi feito isso em 96. Essa plataforma foi feita em 1996, uma época que não tínhamos todas as tecnologias que a gente tem hoje, por exemplo. Então, não era só o jingle que começou a não escalar, nossa plataforma começou a não escalar também. Bom, como eu disse, essa plataforma foi feita originalmente em 96. Alguém lembra como eram feitas as plataformas em 1996? Será que eles usavam microserviço, ou GraphQL, ou Serve, isso é serverless, bom também. ou tópicos? Bom, eu acho que não, mas na verdade eu não sei, porque em 96 eu ainda recebi a mesada. Mas eu sei que quando eu cheguei no OLX, eu vi uma plataforma em camadas
que era composta por três camadas principais. A camada web, a camada de front, digamos assim, a camada lógica e a camada de persistência. Bom, vou explicar cada uma das camadas por si. A camada de front, a camada web, era composta por duas caixinhas. Uma era um Apache com PHP, e esse Apache com PHP era, esse PHP era usado para tudo que era dinâmico, não cacheável no site. Que em 2011 era, por exemplo, inserção de anúncio. É, era só inserção de anúncio mesmo. Tá? E a outra parte que a gente tinha é um outro Apache com uma linguagem de template própria, proprietária dessa empresa que fez esse sistema qual a gente herdou. É um template escrito com muitas arrobas. É, ele transformava o seu código em código C, que era compilado para um binário, e que ele rodava, de fato, o código C no Apache. É, só para vocês terem uma ideia de o que, que isso quer dizer, esse é um código real desse template. Eu falei que tinha bastante arroba, não falei? Tem a ver com combustível. Ó, é a única coisa que dá para entender. Alguém entende o que está escrito aí? O que isso faz? Ah, vocês não valem. Mas na verdade até vale, porque eu trabalhei anos com isso e hoje eu já não lembro mais o que isso faz. Bom, e na próxima camada que eu queria falar é a camada lógica, que é onde reside o coração da plataforma Blocket, que é a plataforma herdada pela OLX, que é a plataforma, que é o sistema chamado Trans. Esse é o Trans. Trans também é conhecido como Transaction, mas para os íntimos, Trans. Certo? É, a Trans é onde vive toda a regra de negócio do site. Tudo que você quer fazer num site com uma plataforma Blocket é na Trans que você bota. Então, se você quer, por exemplo, criar um usuário, gerar relatório, apagar loja ou criar um anúncio, é lá dentro que vai existir esses comandos. Certo? Desculpa, eu ri. Pois é. Então, a Trans tem algumas características. Por exemplo, ela é stateless, ela tem operações muito bem definidas. Cada Trans, na verdade, você tem um conjunto de comandos dentro da Trans, que você cria cada um dos comandos separados, então as operações são muito bem definidas. A identificação de cada recurso dentro da Trans é extremamente bem definido, e o formato de retorno é também bem definido. Eu falei definido demais, desculpem. Bom, assim, se vocês prestarem atenção, essas quatro características que eu peguei da Wikipedia, da definição de REST. Extrapolando um pouco, talvez muito, Trans era REST antes de existir REST. A Trans é um sistema que estava à frente do seu tempo, embora o seu tempo já tenha passado. Outras características da Trans é que ela era toda escrita em C, o que fazia com que a performance dela fosse ótima. Ela era extremamente otimizada para performance, o que não fazia muito sentido, uma vez que a maior parte do tempo que ela gastava processando era, na verdade, esperando a I/O de rede. Então, mais uma coisa que fazia sentido é, já que a maior parte do tempo que ela gastava era esperando a I/O de rede, ela era assíncrona. Bom, era assíncrona, mas como era implementada essa assincronicidade? Através de uma máquina de estados. Mas, calma aí, você falou que ela não tinha, era stateless, mas é uma máquina de estados?
Sim, ela é uma máquina de estados, mas ela não persiste estado entre requests. A trans em si, o servidor, é uma máquina de estado, e cada comando novo insere um ou mais estados nessa máquina de estado. Mas, entre requisições, ela é totalmente stateless. E, além disso, o maior problema da trans era que é um software proprietário. Então, além de não ter grandes evoluções, porque quem está escrevendo a trans tem problemas maiores para resolver do que evoluir a trans, normalmente. E, além disso, o maior problema é que se a gente encontrava qualquer problema na trans, não existia uma documentação que a gente pudesse procurar. Então, o que a gente tinha que fazer era ler o código da trans. E isso é bem penoso. Certo? Bom. Então, por causa disso, a gente tinha alguns problemas com a trans. Por exemplo, o nosso sistema não era compartimentalizado, digamos assim. Então, pelo fato de toda a regra de negócio residir dentro da trans... Eu derrubei alguma coisa. Desculpa. Pelo fato de toda a regra de negócio residir dentro da trans, se a trans caísse, todo o nosso site caía. Então, vamos dizer que eu estou gerando um relatório das últimas vendas. Se isso demorar muito, pode acabar engargalando requisição e os usuários não vão conseguir inserir anúncio, por exemplo. O que não faz muito sentido. Outro problema que a gente tinha era de escalabilidade. Lembrando, todas as regras de negócio estavam num único servidor. Você pode escalar o servidor, mas vamos dizer que inserção de anúncio está precisando de mais máquina, está tendo muita inserção de anúncio que a trans não está aguentando. Beleza, você escala o trans. Só que você escalou todas as trans, todos os comandos de trans. Você não precisava disso, entendeu? Então, não faz muito sentido. E quando a gente foi evoluindo, criando novas features, a gente começou a fazer autenticação, contas de usuário, chat e M-Site, mobile site, tudo acabou virando um caos, porque não era muito planejado e toda vez que você precisava criar uma feature nova, você criava um comando de trans novo que inseria um estado ou um ou mais, normalmente mais, estados dentro dessa máquina de estados da trans e a nossa arquitetura ficou uma bagunça. Então, a gente decidiu, precisamos dar um jeito, precisamos de um plano para resolver essa situação. A gente precisava de um plano onde a gente não podia ter um ponto único de falha, a gente não podia depender exclusivamente de um serviço que desse a resposta para tudo, a gente devia poder escalar horizontalmente, e era o que a gente precisava, e a gente precisava logo. Então, o nosso primeira ideia de plano foi fazer isso. Um API Gateway, com que todos os nossos front-ends acessariam apenas o nosso API Gateway. A gente faria uma API na frente de cada uma dos domínios dos comandos de trans. Então, por exemplo, preciso tratar coisas de usuários, de account. Então, criar usuário, apagar usuário, modificar. Simples. A gente escreve uma API na frente desses comandos de trans que simplesmente usariam esses comandos. Uma vez que tudo que criasse usuário ou mexesse com o usuário estivesse usando essa API, a gente estaria livre para mudar radicalmente a implementação e não usar mais a trans para isso. Essa foi a nossa ideia. Só que não deu muito certo. Por que, que não deu muito certo? Porque era uma mudança muito complexa, extremamente complexa. Tinha muitas partes móveis e acabava que cada vez que a gente criava uma API para encapsular a trans e para mudar depois, a gente acabava não mudando a trans. Aí, cada API nova era só mais uma parte do sistema que ficava cada vez mais complexo. Outro problema foi que
justamente quando a gente começava a fazer, quando a gente ia resolver o problema, a gente demorava tanto para fazer, que quando a gente terminava de resolver aquele problema, o problema já era diferente. Entendeu? Então, acabou que a gente teve muito desse problema, e, na verdade, acabou que nós fomos extremamente ambiciosos, e acabava que o código gerado nesse formato não tinha dono, porque o Alex vai explicar um pouquinho. Boa noite, galera. O Fernando falou muito aqui de iniciativas culturais, né? Acho que de iniciativas técnicas. Acho que tecnicamente, do jeito que a gente trabalhava, a gente tentou muita coisa. E aí estava claro para a gente que a gente tinha que mudar um pouco a nossa abordagem. Para vocês que estão participando aí do Buzzword Bingo, lá vai a Conway's Law. A ideia é que as organizações estão restritas a escrever software que reflete a sua estrutura. Então, a gente entendeu que, para a gente reorganizar o nosso software de uma forma boa, a gente precisava mudar a organização. Então, a gente era assim, de um jeito bem, bem tradicional, né? A gente tinha uma equipe de front, uma equipe de back, tinha uma equipe de aplicativos também, tinha ainda uma equipe de infraestrutura, que a gente não representou aqui. Mas você pensando na Conway's Law, como é que você acha que a nossa. Como é que vocês acham que a nossa arquitetura ia ser organizada, né? Não tinha muito como fugir de uma arquitetura em camadas. E aí a gente fez uma grande mudança. Que hoje em dia já não é mais tão inovadora, mas na época foi o que a gente precisava. Que a ideia é que a gente se separou em feature teams multidisciplinares. E a ideia é que esses feature teams tinham que ser autônomos. Agora você pega uma plataforma em camadas, onde você tem um servidor central que é o Trunk, que tem toda a lógica, e você precisa transformar a sua empresa em times multidisciplinares e autônomos. Como é que você dá autonomia se o seu código, se está todo mundo comitando na mesma codebase, se todo mundo está usando o mesmo banco, e enfim, se está todo mundo ainda muito acoplado, né? Você, na verdade, deu um primeiro passo que foi bastante positivo no sentido de que começaram as discussões, né? Você via a galera tentando achar soluções, mas, na verdade, criou um certo caos no início. No início, por exemplo, a gente via esse tipo de iniciativa, né? Você tinha a stack lá tradicional que o Fernando mostrou, e aí a galera copiava a stack tradicional. Então, colocava a sua stack do seu time, muito parecida lá com a mesma plataforma Blocket, só que uma cópia. Melhorava um pouco, mas ainda faltava muito, né? Acho que a nossa primeira grande vitória nessa época foi que a gente conseguiu criar um novo sistema de search, que era uma tradução da linguagem de search proprietária, e por baixo a gente conseguiu usar o Elasticsearch. Então, foi o primeiro fôlego que a gente deu aí na nossa stack de colocar um produto de mercado amplamente usado. Agora, qual era esse grande passo que a gente precisava dar, né? Isso aqui é uma tela de pós-inserção de anúncio. O que eu quero chamar a atenção nessa tela é o seguinte. Aqui diz que o seu anúncio vai estar ativo em breve, né? Então, o cara acabou de inserir o anúncio, ele já colocou todas as informações que ele precisava, a gente já registrou o anúncio do cara, só que o anúncio não vai ser publicado imediatamente. Então, tem uma questão do cara ter naturalmente que esperar para o anúncio dele entrar no site. Aqui, por exemplo, a gente tem um anúncio de quando o anúncio do cara está ativo, foi de fato publicado. Isso é um e-mail que o cara recebe no momento que o anúncio é publicado, então ele não está de frente para o computador olhando isso. Então, assim, isso aí mostra para a gente, né, você vendo essas duas realidades, que a gente tem uma oportunidade de modelar o nosso sistema de uma forma assíncrona. Você tem um estágio do sistema esperando alguma coisa acontecer para disparar um outro evento. Então, e aí é que surgiu para a gente a ideia da nova arquitetura do OLX. Que a ideia é a seguinte, a gente parou de pensar nas interfaces por camada e a gente começou a pensar nas nossas interfaces mais entre os estágios.
Então a ideia era que a gente criou um sistema de tópicos e cada mensagem que passava por esses tópicos tinha que ter toda a informação necessária para você passar de um estágio para o outro. E a ideia é que isso ia criar uma interface mais bem definida para a gente. Dessa forma, a gente conseguiu a compartimentalização que a gente tanto queria. Porque como você tinha estágios bem separados, se você tivesse, por exemplo, num estágio, a fila de onde o cara consome enchendo, o outro estágio podia ir consumindo aos poucos e você não ia ter problema de carga, por exemplo. Isso também botou uma certa ordem no caos, porque a ideia é que como a gente modelou os principais estados pelos quais os anúncios passavam, a gente já tinha uma maior compreensão de onde a gente tinha que plugar as coisas para evoluir a arquitetura. E deu também uma maior possibilidade de escalabilidade, porque como a gente tinha estágios separados, a gente podia pensar stack escalar do jeito que a gente achasse mais adequado. A ideia, então, é que a gente tinha também a possibilidade de fazer as coisas iterativamente. Então, se você achou um ponto de assincronismo, você monta um sistema de tópicos, quebra ali e vai fazendo trabalho aos poucos. Na visão mais simples possível, assim, acho que esse é o modelo mais simples possível de mostrar do LX. Não existe diagrama mais simples que represente o LX. Você tem a inserção do anúncio, depois você tem um passo de enriquecimento do anúncio e depois você vai para a publicação. O enriquecimento é uma parte um pouco menos óbvia, mas a ideia é que o enriquecimento você vai olhar, por exemplo, se o anúncio está na categoria incorreta, se ele é um anúncio de uma conta que fez alguma fraude no passado, se é um anúncio duplicado e coisas do tipo. E a ideia é que depois desse passo de enriquecimento, você vai decidir se você publica um anúncio ou não, baseado no que aconteceu ali. Então, a primeira mudança que a gente quis fazer, o primeiro ponto de assincronismo que a gente decidiu atacar, foi esse estágio entre a inserção e o enriquecimento. Então, a gente criou esse tópico aqui, que é o tópico dos anúncios inseridos, e a ideia é que o enriquecimento é passar a ler as mensagens com os anúncios inseridos desse cara. Da mesma maneira que a gente fez aqui, o plano era depois a gente fazer nesse estágio entre o enriquecimento e a publicação. Falando um pouquinho dessa ideia, né, dos estados, a ideia é que, trazendo esse maior entendimento do fluxo, isso facilita muito mais a extensão da arquitetura. Então, por exemplo, aqui o nosso e-mail de se o anúncio foi publicado, você não precisa mais saber em que ponto do código você publica o anúncio ou manda o anúncio para o índice. Você vai ali no seu tópico de alterações de índice, pega e manda todo mundo que foi publicado. Da mesma forma, se você deleta um anúncio, você também gera uma alteração de índice, é só você colocar naquele tópico. Serviços de inserção em massa pagos, por exemplo, podem colocar na fila de inseridos da mesma forma. Então, assim, vira uma arquitetura muito mais extensiva. E essa extensibilidade da arquitetura é muito importante porque você quer evoluir seu produto rápido. Então, a ideia é que você rapidamente saiba onde você tem que mexer para contemplar um novo fluxo, por exemplo. Falando um pouquinho aqui da ligação então, entre a inserção e o enriquecimento, que é o primeiro ponto onde a gente quebrou, o Fernando falou da trans, né, que tinha toda aquela lógica e tal, e aqui, não surpreendentemente, a gente usava um cara chamado TransClear, que era responsável por liberar o anúncio da inserção para o enriquecimento. Então, o que esse cara fazia? Você, por exemplo, você atualizava o estado do anúncio no banco, na parte do banco que cuidava dos anúncios. Você movia o anúncio para uma fila de enriquecimento, que na realidade também era um outro registro no banco, e você mandava um e-mail. Por que isso está com três cores aqui? Porque, na verdade, cada cor é o domínio de um time diferente. Então, a ideia é que esse primeiro estágio é do time de Edge, que é o time que cuida de atualizar o estado do anúncio. O segundo estágio é do time que cuida do enriquecimento, e o terceiro estágio era do time de notificação de usuário que a gente tinha. Estou mostrando aqui uma versão ultra simplificada da história, né? Que na realidade era isso aqui.
Então o anúncio chega na inserção, vai para esse tópico de a liberar, né, como a gente traduziu aqui. E aí você já tem um serviço do time de anúncios que vai olhar esse cara para atualizar no banco. Você já tem o time de notificação mandando e-mail de que aquele anúncio está aguardando a publicação. E aí depois que você faz essas atualizações, você manda esse cara para esse tópico de anúncios inseridos. E aí você entra com o serviço de um outro time, que é esse gatekeeper, que pega todos os anúncios que foram inseridos e joga lá no pipeline de enriquecimento. Então é legal que esses times são de. Esses serviços são de times diferentes, né, são só ligados por esses tópicos. A gente também montou isso dessa maneira, porque a gente pensou muito numa estratégia de rollback quando a gente fez isso. Então a ideia é que, como a gente estava mexendo num sistema que já estava funcionando, a ideia é que esses caras tinham que causar os mesmos efeitos colaterais que a transclear que eu falei antes causava. Então a ideia é que, se a gente tivesse algum problema com o rollback dessa feature, a gente pudesse voltar para a versão anterior. Uma coisa interessante dessa abordagem é que, assim, acho que vale a pena falar que tanto a inserção quanto o enriquecimento, na verdade, tem etapas tão complexas ou mais complexas do que essa que eu estou mostrando. Então, vai ter pontos de assincronismo, vai ter pontos de quebra, vai ter que ter toda uma mudança de arquitetura depois, da mesma forma que a gente fez nesse ponto. Outra coisa legal que a gente ganhou com essa arquitetura é que a gente tem ali um serviço de anúncio que está olhando tudo o que acontece com o anúncio e registrando as mudanças de estado. Então, esse registro de mudança de estado dá para a gente um log de tudo o que aconteceu. Então, a gente tem algumas vantagens de poder auditar o que aconteceu com o anúncio, fazer replay dos estados, enfim. Falando um pouquinho aqui das tecnologias que a gente usou nas caixas, nessa, por exemplo, na parte de inserção, mostra um pouco da salada que a gente usa. O principal serviço de inserção é um cara em Kotlin que a gente fez com Vertex, pelo alto volume de requisições que a gente recebe. E tem essa salada aí de cliente nesse caso, só para matar um pouco a curiosidade do que a gente de fato usa. Uma coisa legal também é que, como a gente tem esses caras separados por esses tópicos e filas, a gente consegue dar uma grande liberdade para os times que vão escrever os serviços de escrever na linguagem que eles preferem, ou que é mais adequada, enfim. Então, tem uma grande variedade de linguagens aí. A nossa implementação desses tópicos foi com SNS e SQS. A ideia é que, para todo estado que você quer gerar um tópico, você usa o SNS, e os consumidores que vão consumir desses tópicos se plugam numa fila de SQS conectada nesse tópico. Então, a gente teve uma velocidade muito rápida de desenvolvimento por usar essa solução já gerenciada da Amazon. Acho que é bastante barato esse serviço, até para o volume que a gente tem, que é relativamente grande. E eu acho que foi bom o suficiente para a gente. Aí, falando um pouquinho aqui de um exemplo logo no início, a gente, logo depois que terminou de fazer essa mudança de arquitetura, a gente tinha um serviço de fraude que a gente precisava plugar na nossa arquitetura. E esse serviço de fraude tinha que olhar todos os anúncios que são inseridos e ver se esses caras já eram de alguma conta que tinha sido detectada como uma conta fraudulenta. A ideia é que, se a gente fosse fazer esse cara na nossa arquitetura antiga, você ia ter que catar todas as plataformas que inserem anúncio e colocar lá um código para chamar o anúncio o sistema de fraude, dizendo que você tem um anúncio novo. Desse jeito, a gente só plugou o cara na fila de anúncios inseridos, e foi realmente muito rápido, assim, foi questão de dias. Ainda tem uma questão de rastreabilidade, porque, como você está assinando tópicos que têm uma semântica bem definida, se você quer saber do que o seu sistema depende, você só olha os tópicos que ele assina e você conseguiu entender quais são as dependências dele. Alguns problemas que a gente teve, alguns desafios nossos, por exemplo, as mensagens duplicadas, muito por conta da solução que a gente escolheu, né?
A gente tem a necessidade de impotência. É, a gente pensa em analisar outras situações que minimizem esse efeito de mensagens duplicadas, mas, no geral, quando você começa a trabalhar com sistemas distribuídos, você ser um pouco mais resiliente, tentar ter as operações idempotentes e verificar as pré-condições é uma ideia boa, porque você começa a cada vez mais ter dificuldade de entender quais são todas as possibilidades de caminhos e fluxos que o teu sistema vai ter. Então, é bom você começar a pensar mais em resiliência. É, tem esse lado também, outra coisa que a gente percebeu foi a multiplicação dos serviços. Quando a gente começou a entrar nesse mundo realmente de quebrar o que a gente tinha em vários blocos separados por time, a gente viu uma multiplicação muito grande dos serviços. E a gente percebeu que a gente estava realmente entrando em outro nível de microserviços, que foi muito bom por um lado, mas também tem um desafio de overhead gerencial muito grande. É, isso você acaba gerando uma necessidade de ferramentas. Sem ferramenta adequada, não dá para entrar nesse mundo. Realmente, você não vai conseguir gerenciar o caos que você vai criar. Então, a primeira coisa que a gente usou, que eu acho que foi bastante positiva para a gente, é que a gente está deployando a maioria dos serviços no SES, que é o serviço de containers da Amazon. É, ele já você monta seu cluster, roda os serviços lá, então você já gerencia o número de instâncias que você quer de um serviço, versão de imagem, você já deploy tudo com Docker, a ideia é que você versiona as suas imagens quando você vai fazer um deploy. É, então isso aí tira um pouco da dificuldade de gerenciar os microserviços. É, essa geração de deploy a gente faz com GitLab CI, no geral a gente usa bastante. É, a ideia é que quando você, a partir do teu codebase, gera teu deploy com GitLab CI, versiona a imagem que você vai jogar no teu SES, você tem uma rastreabilidade entre o código que está rodando em produção e o teu codebase. Então você consegue, sei lá, tem um bug em produção, você acha muito fácil a versão que estava rodando com aquele bug para fazer o conserto que você precisa e tal. É, outra coisa muito importante é a telemetria. É, a gente começou a... Já usava bastante o Grafana, começou a usar muito mais, mas a ideia é que você tem que ter dashboard para você ver rápido o que está acontecendo com o serviço, latência, quantidade de erros e coisa do tipo. Ajuda muito a debugar. Mas a ideia é que esse cara é mais abrangente, é mais para quando você está realmente olhando o que aconteceu. Mas você tem que ter uma ferramenta de alarme boa para te ajudar com essa tarefa. A gente está usando o CloudWatch mesmo e o PagerDuty para fazer a notificação e tal, e centralização. É, e outra coisa que a gente precisou bastante foi uma ferramenta de log centralizado. Então a ideia é que a gente usou Elasticsearch, Logstash e Kibana para centralizar esses logs e conseguir olhar log de todos os serviços em um único lugar. Então, fazendo uma recapitulação aqui das nossas lições aprendidas aí do que a gente falou. A primeira ideia é que a organização vai influenciar a arquitetura. Não tem jeito. Então, assim, se você quer mudar a sua arquitetura, você muito provavelmente vai ter que mudar a sua organização, se sua organização não contempla o tipo de arquitetura que você quer montar. Outra coisa que a gente aprendeu da pior forma possível é que os planos muito audaciosos acabam falhando. É, porque você tem dificuldade, principalmente, de vender as grandes mudanças. Você tem todo o contexto de uma empresa, e uma empresa que já está funcionando, já está gerando dinheiro, então você tem uma necessidade muito grande de justificar para as pessoas por que você tem que parar um time técnico, por que você tem que encaixar aquela refatoração. Então, assim, a ideia é que se você puder fazer planos menores e com prazos mais realistas e próximos, você consegue vender melhor isso. Ferramenta. Você tem que achar as ferramentas certas. Se você não tiver as ferramentas certas, realmente o trabalho vai ser muito mais difícil.
vale o custo de procurar as ferramentas, e que a sua arquitetura não vai durar para sempre. É, por mais que você tente se preparar, é melhor você estar preparado para o fato de que você vai ter que eventualmente reescrever as coisas para contemplar as suas necessidades, do que realmente tentar montar de cara uma arquitetura além do que você precisa naquele momento. Isso aí, galera. Se alguém tiver alguma dúvida... Temos algum espaço para perguntas? É, primeiro, parabéns pelo todo trabalho. Parecia, a primeira parte parecia um desabafo de um dev. Entendo, Teodoro. Ah, eu fiquei curioso a questão dos logs. Vocês devem ter um volume absurdo de logs. Uhum. Se você puder falar um pouquinho mais como funciona, como que vocês alimentam o Elasticsearch, se é assincronamente, né, criação de tópico também, se ele consome os tópicos ou se é direto nele, porque isso é bem interessante nesse volume. Bom, então, a resposta correta é depende. A gente tem muitos serviços e muita liberdade em cada time para como vai implementar cada um dos serviços. Então, a gente tem desde sistemas que vai imprimindo, por exemplo, com Lambda, que vai imprimindo o log no stdout, a gente tem um outro Lambda que vai pegando do CloudWatch e jogando para o Logstash, até sistemas que simplesmente usam biblioteca que jogam direto no... Então, assim, a gente tem de tudo. Oi. Ainda sobre log, queria saber o volume diário, assim, de tipo, quantos gigabytes por dia, e se vocês consideraram usar o CloudWatch no lugar do Elk, se ele não atende, se é uma questão de feature, se é uma questão de preço. Como é que foi? A gente usa muita coisa no CloudWatch, a maioria dos nossos logs estão no CloudWatch também, mas a ideia é que a gente tem muito serviço legado, e serviço legado que não está mandando para o CloudWatch. Então é mais uma questão de feature mesmo. Porque por mais que o que é 100% nativo Amazon, a gente usa bastante CloudWatch, mas é bom centralizar. Eu acho que também a questão é que o front-end do Kibana é muito bom. Então, é interessante para ele. Os gráficos que ele gera, o search do log lá dentro, facilita muito a nossa vida. Perdão? Pois é, desculpa, não tenho esse número de cabeça. Mais alguém, pessoal, quer perguntar alguma coisa? Não? Peraí. Um aqui. Oi, obrigado pela compartilhar essa apresentação, muito legal. Eu tive uma dúvida quando vocês falaram sobre a separação de times, vocês falaram que foi muito importante para poder fazer microserviços e tudo. Como é que é a relação entre os times e os microserviços? Cada desenvolvedor é dedicado a um time, o time compartilha um grupo de serviços? Eu queria que vocês falassem um pouco mais sobre isso. Os desenvolvedores são dedicados ao time. A ideia é que todo time tem que ter um pool multidisciplinar completo. Então, você tem que ter um cara bom de front, você tem que ter um cara bom de back-end, pelo menos, assim, então... Não só em desenvolvimento, também tem que ter alguém de produto... Produto, design, etc. DevOps, você tem que ter todo o pool ali para atender aquele time. E você falou um pouco de comunicação entre os times, né? De vez em quando a gente tem alguns projetos que envolvem mais de um time. Então a gente... Por exemplo, essa mudança de arquitetura foi um projeto que pegou desenvolvedores de vários times... E a galera sentou, montou tipo um comitê e começou a tocar. Então, de vez em quando, tem que ter alguns processos de sincronismo entre os times, vamos dizer assim. Oi, boa noite. Quanto tempo demorou entre o vamos fazer até aquela parte da API Gateway que não rolou? Quanto tempo vocês ficaram naquilo ali até o fim do projeto, da migração toda? Você diz a partir do API Gateway? Não, a partir do início do tá um lixo, vamos começar de novo, como que eu vou virar a chave, então a gente começa a planejar, até aquela parte do API Gateway que não foi para frente. Quanto tempo vocês perderam naquele tempo até o fim do projeto em si? Cara, isso é uma história, a história completa tem 6 anos e meio, mais ou menos.
O API Gateway aconteceu, você chutaria o quê? Uns 3 anos depois. É por aí, eu acho. É. Esse modelo de API Gateway, eu não sei se eu chegaria a chamar de não deu certo. Ele até funcionou por um bom tempo. A reescrita com os tópicos é relativamente recente. É, mas então, de resto, entre a plataforma sueca mesmo e a gente começar a montar o modelo do API Gateway, eu diria que uns 3 anos. Boa noite. Eu queria entender um pouquinho mais como funciona a parte do front, a parte dos clients se comunicarem com serviços, se eles se autenticam e como que é a camada de cache em cima disso. Pois é, os clients não se comunicam diretamente com o microserviço. A gente tem APIs na frente para não ir diretamente. Agora, todo o nosso cache é com o Nginx? A gente usa CDN da... CDN da Amazon, né? Da Amazon também. Mudamos recentemente, né? Desculpa, eu esqueci o resto da pergunta. Não. A gente autentica no back-end mesmo. Isso. Como é que ficou daí a tolerância à falha de vocês daí? Quando escreve num tópico, o cara foi lá, o serviço pegou, tentou executar e deu algum erro. Vocês fazem a tentativa, vocês tentam de novo, de que forma que vocês trataram isso? Isso depende muito de qual tópico a gente está falando. Assim, no geral, você tem uma dead letter e às vezes você já tem o cara consumindo a dead letter e fazendo alguma coisa, se tiver uma política explícita de tolerância à falha. Às vezes é uma fila que realmente é manual, você inspeciona e é isso. Não tem muito. Depende muito da situação. Mais alguém, pessoal? Olha. Mais um, né? De novo, estou chutando isso, desculpa. Você não gostou, né? Oi, boa tarde. Eu gostaria Boa tarde. De parabenizar a apresentação de vocês aí, foi muito boa. Obrigado. Eu gostaria de saber como que a aquisição do Bom Negócio atrapalhou isso ou ajudou. Pois é, não foi aquisição. Foi uma junção, na verdade. Como que a junção, então, atrapalhou, né? Porque vocês estavam no meio dessa troca. Na realidade, tecnologicamente, a plataforma que a gente usa é a plataforma que era usada pelo Bom Negócio. Toda essa história que a gente contou é... pelo lado do Bom Negócio, entendeu? E assim, o que mudou muito com a fusão foi que de um dia a gente recebia X requests por dia e no outro a gente passou a receber 3X requests por dia, entendeu? Essa foi a principal mudança. Acho que tem um lado também que, como a gente fazia parte de um grupo internacional grande, a Joint Venture é uma empresa brasileira, 100%, agora pertence ao grupo internacional, tem muito mais autonomia, a gente pôde mudar muito mais a arquitetura no momento que a gente teve a fusão. Isso facilitou muito todas as nossas mudanças. Facilitou a nossa vida, assim, a galera ficou muito mais feliz depois disso. Sim. De novo, queria saber como é que vocês consideram a hora de, ou se está usando, por exemplo, um sistema de monitoramento, está pagando para aquilo, é um SaaS, e a hora de falar, não, eu vou internalizar essa ferramenta, porque como é que fazer esse trade-off de custo de uma ferramenta externa a desenvolver algo dentro do sistema de log, que seja um pagerdory da vida, que deve ficar caro para o volume de vocês? Como é que vocês escolhem? Porque desde que começou a conferência, eu vi que a maioria está internalizando esses principais sistemas de monitoramento. Então, não usando um New Relic, por exemplo, uma ferramenta bem usada. Como é que você define esse trade-off, a hora de fazer? No geral, a gente não tem tido tanto tempo assim para desenvolver as coisas internamente. A gente tem ainda algum débito técnico para pagar e a gente tem uma certa estrada pela frente. A ideia é que, assim, a menos que seja uma coisa muito proibitiva, a gente tenta sempre usar as ferramentas de terceiros, porque acaba sendo vantagem. Eu acho que a gente está... Hoje em dia a gente está mais focado em resolver os problemas que a gente tem no nosso código core, digamos assim, para o que a gente, de fato, é a função da empresa, e menos focado nisso. Talvez depois que a gente tiver tudo resolvido, a gente comece a... Mas, assim, não existe plano para isso, que eu saiba.
Mais alguém, pessoal? Vamos encerrar aqui então. Só mais uma ali para fechar. De novo? Tudo bem? Tudo ótimo. Meu nome é Rafael. Eu tenho interesse em saber como que foi essa evolução da empresa de sair de front-end, back-end e de repente virar uma equipe multidisciplinar, né? Como que vocês convenceram, ou se foi vocês, ou de onde partiu a ideia de dividir, porque é uma modificação muito grande, né, na empresa. Uhum. As equipes já estão acostumadas a trabalhar de um jeito e tal, de repente mudar essa arquitetura interna. Como que vocês fizeram essa migração e de onde partiu essa decisão, né? E quais são as vantagens que vocês levaram para eles para fazer isso? Eu acho que a gente deu muita sorte nesse aspecto, porque a gente teve a decisão partiu do nosso CTO. Então, assim, eu acho que a coisa já começou num nível relativamente alto para já estar vendido. O que não significa que não foi um pouco difícil, porque realmente mudar a forma de trabalhar, especialmente se o teu sistema não está preparado para trabalhar daquela forma, no início a gente teve muitos desafios. Mas eu acho que o fato de ter surgido, de já estar vendido num nível bem alto, ajudou a gente bastante. Beleza? Bom, então obrigado. Valeu, obrigado, galera.